a todos, estamos no Frappé mais uma vez a acompanhar o Euro 2024. Temos Portugal a defrontar a República Checa. Eu em companhia do Sr. Alexandre, um dos sócios. Olá Alexandre, como vai? Tudo bem, boa tarde a todos. Está a pensar aqui esta casa cheia de público? É sempre agradável, é o primeiro jogo, estamos contentes, está muito calor. 40 graus. 40 graus com umidade. E vai ser bom. Portugal vai marcar 2 golos para acabarmos com esta fase inicial. Vamos então deixar as pessoas ali com a expectativa. Exatamente. Vamos ficar a ver o jogo e vamos dar a todos boa sorte e viva Portugal. Vamos comer uma bifana aqui à moda do Porto. É verdade. Feita pelo chef Alex. Até já. Deus.
terminamos então aqui este jogo do Euro Portugal-República Checa 2-1. Alexandre, foi muito complicado. Foi complicado, mas demos a volta por cima. A minha previsão não estava muito fora do normal. Eu disse 2-0, mas ganhámos 2-1. Mas o próximo jogo são 3-0. Isto é para ir até ao fim e ganharmos o Euro. Olha, viva Portugal! Aqui a claca! 15-0, pá! 15-0! Sempre à frente! Sempre à frente! Então vamos lá dizer viva Portugal! Viva Portugal! Viva Portugal! Vai, viva vamos Portugal. Passar aqui no Frappé. Portugal! Queremos toda a malta portuguesa aqui. Portugal. Temos a melhor cerveja, a melhor sangria e as melhores bifanas de Portugal. A Porto, não é? A do Porto. Então, parabéns a Portugal! Parabéns, Portugal! Viva! Viva Portugal! Viva! Continuamos com esta boa energia em frente ao Frappé, o lugar que nos acolhe tão português, no Boulevard Saint Laurent, à vida, à Portugal. Olhem só a claque, voltou outra vez. Portugal! E temos, vimos aqui o Gabriel David. Gabriel David, o que é que tu achaste com uma análise deste jogo? Bom, desde já foi um grande jogo, eu até já perdi a minha voz, ter gritado tanto rouco. Mas foi um grande jogo, isso é certo. Portugal podia ter jogado melhor, sejamos honestos, tivemos muitas oportunidades para marcar. Acredito que a primeira parte foi marcada pela oportunidade incrível do Rafael Leão de marcar, não marcou por poucos centímetros. Não sei como é que deslizou na área de penalti, mas depois a Chequia marcou o primeiro gol. E aí a coisa já estava a correr mal. Mas depois começamos a atacar mais. Primeiro autogol da Chequia. Depois houve um gol que foi marcado pelo Diogo Jota, que por poucos centímetros foi invalidado por fora de jogo. E depois Francisco Conceição, que entrou nos aos 90 minutos mais 2, que marca um gol. Aos 90 minutos o Mr. Martínez tinha feito substituições e marcou dois minutos depois. Acredito que é também, foi um grande jogo para o Francisco Conceição. Primeiro jogo numa competição europeia. A família toda de Francisco Conceição estava lá. From Lisbon! From Lisbon! Foi de facto uma estreia. Uma alegria. Sim, é uma alegria. E bom, esperemos que a gente aprenda dos nossos erros para o próximo jogo. Temos muita defesa, ficamos na entrada da baliza e não marcamos. Isto aqui parece sempre uma... Eu não diria que jogamos já defesa. Foi só que houve um certo medo que chegávamos, depois tentávamos inventar coisas, passávamos a bola. Faltava atacar à baliza e depois atacava-se à baliza de muito longe e não era a mesma coisa. Houve um golo que não foi assinalado. Pois, exatamente, o golo foi por fora de jogo, por poucos centímetros, mas bom, Portugal ganhou, temos os 3 pontos, estamos em segundo lugar porque a Turquia tem, na indiferença de golos, mais golos, mas agora jogamos contra a Turquia, jogamos contra a Geórgia, o que era muito importante, ganhar o primeiro jogo. Porque quando se ganha o primeiro jogo tem-se mais motivação e não é preciso estar com as calculadoras a dizer epá, este tem que perder para a gente passar, não. Ganhamos o primeiro jogo e isso é muito bom. Tu gostas muito de futebol. Tá, tem que ser desde o Mundial 2022 que está... E desde a paixão. É verdade, é verdade. Olha, eu estava à espera que o Cristiano Ronaldo marcasse, mas ainda tem 2 jogos para marcar na fase de grupos. Mas fez a missão dele em sim, campo. Sim. O que tens a dizer em relação ao aspecto do jogador tirar a camisola e ter uma penalidade? Pois, isso... Foi penalizado. É sempre quando se marca um golo, no fim do jogo, aos 90 mais 2 minutos, é totalmente normal que a gente tenha a vontade de tirar a camisola, de se celebrar como loucos. Os regulamentos da FIFA dizem que quando tira-se a camisola tem-se cartão amarelo. Eu sinceramente acho que é um regulamento a rever. Porque a pessoa que está feliz, é um momento de euforia, é algo que tem que se mudar nos regulamentos. Agora, vamos lá ver o que a FIFA vai fazer. Para já, tem que ter calma e guardar a camisola, mas bom, faz parte dos regulamentos.
Então vamos até sábado, próximo sábado, teremos então Turquia. Portugal-Turquia, à uma da tarde, acho eu. Venham ao Frappé, foi um ambiente incrível. Venham apoiar a nossa seleção e força Portugal. E é desta maneira que terminamos com esta felicidade no rosto. Toda a gente levantou braços, toda a gente celebra Portugal. Vamos então até si, voltaremos na próxima, que será o próximo sábado, para o próximo jogo entre Portugal e a Turquia. Parabéns a Portugal! Força Portugal! A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine e Gabriel David para vocês em casa, para Montreal Magazine, do Frappé.